Tá aí, ó. Tá aí. E aí, cachorro, como é que tá? Da hora? Tá bem-vindo. E aí, pai? Da hora, irmão? Tranquilo? Bora. E aí, que manda pra vocês hoje? Versace. Um bootzão? Olha lá, vou estar aqui. Eu gosto de fechar, né? Escolhe o seu, gente. Você gostou? Tudo bem, não? O azul já, não foi? Ok. Aquele. Será que também te recebeu esses dias? Aqui é louco, mano. Mano, quer tomar uma água, algum bagulho, uma breja? Quer pra gente? Tranquilo? Bora. E as polas? Mano, eu sei pra aniversário da minha mãe, acho que pra isso não é. Pro aniversário dela, acho que não vai. Esse sim. Não sei o que é o que tem pro aniversário dela, o negócio que ela não comprou a roupa. Mano, você já tá com a roupa já? A gente vai ver a roupa hoje, só que não achou da hora. Então, se você tivesse uma ideia de como seria a roupa, ela é, por isso que esse é o negócio. As joias, hein? Mas é o que? Tipo, é roupa. O aniversário dela. Eu não sei se vai ser social, como é que vai ser. Seu tamanho, eu vou ter esse. Esse é o seu tamanho. Do seu irmão, eu vou procurar mais um pouco, porque eu acho que eu vou ter mais algum. Mas no seu tamanho menor, eu vou ficar com essa peça agora. Esse daqui fica legal pra você usar com umas roupas escuras, você precisa. Que você usa com umas roupas mais claras também. Experimenta, põe no pé. Curtiu essa cor aí, pai? Negócio que eu não sei como é que vai ser a roupa. É, da hora, tipo assim, isso aí é preto, mano. Preto combina com bastante coisa. É mais fácil, mano. E aí, já tá até combinando com a camiseta. Você é louco, esse daqui bateu. Já é da Versace a camisa mesmo? Combinou, hein? Vocês moram aqui perto, precisa mudar, né? Vai pra família? Vai, acho que. Antes do dia 20 do próximo mês já. Da hora a casa lá? Ela, a comprada mesmo vai ficar pronta só daqui 2 anos, demora um pouco pra construir. Aí alugou uma pra ficar perto ali na obra. Ah, da hora, mano. E a casa alugada da hora? Ainda não vi, mas ela tava vendo certinho antes do dia 20, eu acho que vai mudar já. É que pra lá também, tipo assim, eu mesmo acho que eu já tô acostumado com a Zona Leste, mano. Tipo, lá mesmo, lá o Fabinho não tem umas quebradinhas, bagulho, tem uma adega, esses bagulho, tá ligado? Lá é outra fita, mano. A gente tá morando aqui também, a gente mora aqui uns 10 anos já também. Então, é que, mano, Zona Leste pra mim é o melhor lugar de São Paulo, mano. É que é costume também, né? Eu sempre morei na Vila Formosa, mano. Agora eu tô morando no Arujá, tá ligado? Porque o bagulho é tipo longe. É um peãozinho pra vir todo dia de manhã, né? Tá ligado? Esse é o último. Tá ligado? Agora que ele dá um monte de destaque no tempo. O que você achou do tamanho, pai? Ficou certinho. Parece que fica até mais alto que esse boot aí. Pelo pé. Esse daqui é preto dourado? Não, tô mal. Será? Olha quem encostou aí. Tá embaçado, hein? Será mais dois Versace aí? Gostou, cachorro? Gostei. Você é top, né? Será, mano? Mas mais Versace tá indo embora. Tá louco o jeitinho. Ele é enorme. Eita. Qual outro dança? Você acha que fica da hora também pra provar? Oi, você acha que um Jordan também fica da hora pra provar? É. Ah, dá uma olhada. Vai que vamos ver se eu tenho mais opção. Dá uma olhada também, mano. Que tamanho aqui é que você 4-1, vou ver lá pra você. Se tiver mais perto, eu vejo esse cara. Porque esse aqui eu não sei, não. Tem mouse, né? Esse daí a mãe tem igual, se você quiser usar. Aqui é de Wilson mesmo. Aham. Ficou suave. Aí o bom é que eu pegar ela também vai usar. Dá também. Usar, né? Não, eu compartilho, mas eu acho que você é um motor pequeno. E é isso aí, gostou? Isso aqui eu achei bonito. Coloca os dois. Se for uma roupa toda preta ainda, mano, esquece que vai dar mó destaque. E eu só preto, preto com vermelho aí. Fica pelo verificado. O Instagram de vocês caiu também?
O meu não caiu, não. No caso, perdi duas contas já. Ele perdeu uma com 300 e uma com 200. Mano, aí ele já, raiva, aí já levantou outra e tá 400 agora. Meu caiu, eu tô ali, mó raiva, mano. Tá foda, né? Tipo assim, o bagulho perde até o... Às vezes eu pegar e postar qualquer coisa, tá ligado? Hoje o bagulho fica meio robotizado. Você já fica com medo, né? Você posta o negócio e fala, mano, será que é? Será que eu posso falar? Esquece, né, papai? E essa conta tá boa, só tá engajada. Tô com 340. Caraca, mano. Mas tipo, meus stories tá bem, ó. Ah, porra. Quase 100% do público, né? Sim, tá bem as stories. Por isso que eu tô com medo de perder essa conta, que tá... Ah, o bagulho tá engajado, velho. E aí, cachorro? É isso aqui mesmo? E você, Gil? Gera, agora vai abaixar uns 5 centímetros. Fora força. Roupa, você não curtiu nada, hein? Ah, a roupa a gente tem que ver do jeito que minha mãe vai se vestir pra se vestir com ela, né? E aí a gente tá... tem que meio que combinar com ela. Não, esse daqui eu gostei também, mas esse daqui eu acho que é mais chave. Qual? Ah, esse eu pago um pau, mano. Você é louco, esses dragão aqui ainda. Ficou com a roupa toda preta. Louco. Até com o vermelho que ele não, tá em cima. Até com a camiseta vermelha. Tá combinando. Os detalhes. É. Tudo que é legal. Isso! Dá os dois. Vai os dois, curtiu? Não, tem jeito. O que mais que vocês... Ela falou pra ver o que vocês fizessem, mano. Se quiser pegar aí. Ah, não sei, acho que porque a roupa tem que ver o jeito que ela vai se arrumar, né? Ela falou que você bateu o recorde dela hoje. Dia 20. E o aniversário aqui, dia? Dia 3. 3 de novembro agora. Quem é o aniversário? Nossa, boneco, esse bootcamp. Já usei. Você louco, esse roupão que você vê o site? Eu acho que eu não gosto, acho que é muito grande assim. Ele fica alto. É? É pra maior, né? Fica alto. Figueirete. Camisão de meu, né? Mas é o nome, né? Versace, né? Fala. Vai, toma. Então aí, rapaziada, acompanharam mais um videozinho no canal, tá ligado? Deixa o like, se inscreve no canal, dá uma moral pra nós aí. Tamo junto, segue no Instagram, tá top, é conceito, Bruno Vinícius, vamos que vamos. Ela venceu.